Okay. Não, já é dia, já. E eu já tô com 4. Porque eu tô com 4? Hã? 4 barrinhas de fome. Não. Só o teu. Era pra ser com bloco de... Como é que é o nome, tropa? Pra ser com bloco de... Concreto branco, não? Ah, me esqueci o nome do bloco que era pra ser tropa. Era um... Vou mostrar pra vocês aqui, peraí. Esqueci qual era o nome do bloco. Era pra ser com esse bloco aqui, ó, tropa. Esse aqui, ó. Bloco de quartzo. Bloco de quartzo. Só que como eu não tenho bloco de quartzo, então vai ter que ser com esse. Tô fazendo o banheiro. Uhum. Um bloco de quartzo fica muito trito. Preciso de um machado. Pausa, que eu não terminou ainda. Uhum. Bem louco. Tá, eu já vou pegar ela. Alexandre. Uhum. Não é pra ti. Tá, eu te dar o meu peitoral. Porque sim?
Tá. O que que tu já tem aí? De armadura? Armadura? É. Tem que olhar o meu capacete. Só. E a espada. E tu não vai fazer um tutorial pra ti? Tu vai aprender um dedo de boca. Tá aprendendo? Agora tu para de reclamar, tu tá com uma espada, bota e peitoral e capacete. É muito engraçado isso. Eu sei. Deixa só duas. Não, pode deixar que eu mato. Para. Sai daqui. Uhum. Vai. Vou te matar? Quer matar a ovelha doente. Chegou a tremer a casa com esse trovão. Chegou a tremer a casa com esse trovão. Tu pegou os carvão daqui. Carvão. Os carvão daqui. Eu, o carvão? Ah, é. Cadê? É 5 pra ti e 5 pra mim. De carne.
Tá, já peguei umas três. Não, pode devolvendo ali que eu vou separar. Então me dá, solta ela aqui pra mim. Não. 7,7. Vai dar um pouco mais, né? Mas. Eu mandei tu pegar. Cadê os carvão? É, os preto. Os preto é nosso. Não. Os que tá na fornalha foi eu que venderei. Todos os carvão foi eu que venderei. Tá aí a Toscânia. Tá ali a Toscânia. Não. Carne. Tenho quatro. Peraí. Buraco é pra minerar lá embaixo. Esse buraco é pra minerar pra achar diamante. Espera, quando tu achar diamante, tu não minera, é só tu esperar eu. Aí o banheiro troca. Depois eu vou fazer as portas da tropa. Amanhã tem que trabalhar, velho. Pra nós dois. Tá, e vamos juntar, né? Pra fazer um peitoral. Tem que ser. Sim.
Pra quê? Vou deixar que eu faço aqui. Pera aí, só vou arrumar aqui os o meu inventário, daí eu já levo. Não. O que tá fazendo? Tô fazendo. Não, meu picareta. Soltei pra ti aí. Espera aí então. Espera aí então que eu vou minerar. Não, mas isso daí eu não sei se dá pra minerar com a de pedra. Não. Redstone. Não sei.
Esmeralda. Uma só. Só trocar com você. Mas já tem 51 inscritos. 51 inscritos. Dá pra sair? Sim, eu fui quebrar o negócio que apareceu na frente. Eu vou ficar aqui mirando. Vou ficar me mirando aqui, tem um monte de minério aqui, tá me mirando aqui.
Ah, sai daqui da frente. Não vou dar pra senhor. Partiu. Olha. Nossa senhora. Sabia que eu não sei porque a gente não vai ser internet. Por quê? A gente tá na camada 3. E daí? Aqui a gente tem que baixar de novo. E agora é a camada do diamante. Agora sim a gente vai fazer um. Oi. Então, o que na esmeralda. Oi. Será que eu posso jogar com vocês? Pode? Tô conseguindo entrar no nosso servidor. Se tu conseguir jogar, entrar no nosso servidor. Que eu acho. Eu nunca consegui entrar no servidor aqui. Para aqui do. Qual sua versão? É a 1.15.13. Só que ela não vai ter nada. Pega uma picareta e coloca a minha. Pedra? É. Esqueci de pegar a picareta. É um. Já bota esses ferros pra sala, ó. Ah, tá. Não vai dar. É. Tá. Eu tinha a última versão que eles lançaram agora, só que eu desinstalei pra baixar essa daqui porque não tava dando pra jogar com. Com outra pessoa, daí eu baixei isso daqui. Ferro? É, foi que era pra mim, eu tava pra tentar. Não, agora não precisa mais. Eu achei que tu ia lá. É? Achei que tu ia lá buscar a. Eu vou lá, deixa eu. Não, agora não precisa, já me deu por isso. Ai, né? Eu vou subir e vou ir lá onde tá a lava. Fica aí. Vai lá onde tá perto da lava. Fica lá perto da lava. Porque eu tô falando pra ti lá. Que eu vou fazer um negócio. Eu vou ir lá onde tá a camada da lava pra ver se não acho diamante. Vou lá onde. Perto da lava pra ver se eu não acho diamante lá. Te achei. Tá, pode deixar com o cabo. Bota aqui. Sai da frente que tu vai levar uma picaretada. Sai da frente, porra. Do nada o cara tá. Puta merda, sai. Tu vai levar uma picaretada, eu tô te falando.
Ai, cara, não te mete. Sai daqui. Vai, sai. Tu vai vir? Tá. Sai. Eu quero ver. Tá bom. Se tu te atravessar na frente, não, tu vai levar uma espada. É. Se tu vir, eu vou te matar. Quer ver que eu vou morrer só puta? Eu? Uhum. Porque eu sou azarado do jeito que eu sou, daí eu vou. Nove. É perto da lava que tu acha diamante? Perto da lava que acha diamante? Vamos secar toda essa lava, daí eu acho que embaixo da lava tem diamante. Pelo menos era pra ter, né? Pelo menos era pra ter diamante debaixo da lava. Parabéns, agora vou morrer. Vai. Não, animal. Tuxa. Nothing is made old. People can't be used. Vocês vão morrer. Fiquei com 3 corações. E ainda perdeu um monte de coisa ainda. Vindo o tranco dos outros, né? Sem jeito. Olha.
Falei, sai daqui, eu fui lá e deu uma fritada no cara. O gatinho não ficou. Chora, chora. Você vai chorar. Duas esmeraldas, 36, 6, 8. Tu viu, né, tropa? Vocês viram, vocês viram. Eu falei, sai daqui. Que ele fica toda hora dando espadada no cara. Eu falei, sai daqui. Daí quase me matou. Se eu não tivesse conseguido subir ele, eu ia morrer. Eu falei, prendi mesmo. Comigo é assim, eu só falo uma vez. Eu só o rabo. Dou só uma chance, tropa. Só uma ainda perdeu a palavra, ainda perdeu o peitoral, ainda de ferro. Nossa, mas
bicho é muito forte, velho. Também eu tava com pouca coisa. Que é meus pontos de experiência só. Sai. Cara, porra, desgramado. Perdi 15 pontos de experiência. Vou me matar de novo. Ó, vou pegar a espada agora. E agora tu e agora peguei meu ponto de experiência. Olha que legal isso aqui, tá? Morri um monte de vez, mas matei.
Banheirinho. Agora eu vou fazer as portas, tropa. Tirar essa porta daqui. Tirei.
Vai quebrar o arco dele, quer ver só quanto eu troco. Ou vai acabar as flechas. Ele vai ser um esqueleto domesticável. Esqueleto domesticável. Não sei se eu vou fazer isso aqui antes. Ah, não, não vou aguentar. Vamos brincar de todos vocês. Falou, tropa, que já é 3 horas da manhã. Falou e tchau. Amanhã tem.